que eu estou, porque este é o caminho, andai nele. Aleluia. E como aquela cidade estava assolada nos dias de Neemias, nos dias de Esdras, Deus levanta aquele homem para restaurar os muros. Porque muros, igreja, fala de proteção. Onde há muros, o inimigo não entra. Onde as portas estão firmadas e seladas. Ou, amados, onde não tem jeito de entrar no inimigo. Não tem jeito de ninguém entrar e assolar. E a primeira coisa que acontece, oh, amados, a primeira coisa que acontece, que o inimigo tenta fazer, oxe, caramba. Fala a Deus. Glória a Deus. É destruir os muros e assolar as portas e queimar. Porque a partir dali, ele entra e ele sai à vontade. Não é verdade? Olha para os Estados Unidos. Se não tivesse uma fronteira vigiada, o inimigo entrava. Sem tendo vigiado, ele já entra e já pronta como já aprontou. Muito mais não estando vigiado. É por isso que Deus levanta Neemias para restaurar os muros. Porque havia um avivamento, um reavivamento espiritual para chegar naquela nação. Mas antes desse reavivamento chegar, haveria necessidade de restauração de muros e das portas que estavam queimadas. E a mesma coisa com esta igreja. Eu disse igreja da terra, faz da terra. E nós temos que estar atentos espiritualmente. O Senhor está fazendo algo sobre a terra. Há algo acontecendo. Meu Deus, será que só eu percebo? Não é verdade. Há algo acontecendo, irmãos, na terra. O Senhor está querendo fazer algo na igreja do Senhor. Amém. E nós não podemos ficar fora. Nós não podemos ficar fora. Nós temos que andar com a nuvem. Porque o Senhor nos chamou para andar com esta nuvem. E há muitas coisas que o Senhor está fazendo e você nem está percebendo, que é para restaurar os muros da sua vida. Fala, Deus. E para colocar de volta as portas que foram queimadas pelo inimigo. Todos nós, irmãos, já passamos por isso. Eu falo de coisas espirituais nesta noite. Será que tem homens ou mulheres que podem entender o que eu falo? Amém. Amado, eu falo de coisas espirituais. Eu não vou entrar em detalhes, que eu não estou falando com meninos da fé aqui nesta noite. Eu estou falando com pessoas que entram e saem nessa igreja. Mesmo aqueles que não são discípulos daqui, entram e saem e ouvem muitas vezes estas palavras. É por isso que eu falo não com meninos espirituais, mas aqueles que comem comida sólida. Eu não vou entrar em detalhes, você perceberá espiritualmente aquilo que o Senhor quer falar nesta noite, porque é uma mensagem para cada um aqui nesta noite. Aleluia. Uma mensagem que Deus vai falar especificamente para você. Onde é os muros? Onde é os muros destruídos na sua casa? Onde é os muros destruídos? As portas destruídas e queimadas no seu lar, ou na sua cidade, ou quem sabe na sua redondeza, ou quem sabe até na igreja. Mas eu falo de você individualmente, porque o Senhor está restaurando estes muros. E eu não estou fora, e eu não estou fora, porque eu recebo a correção do Senhor, porque eu recebo o que Ele quiser fazer. Eu quero estar no mover das águas, como o pastor falou. Há uns ficam na beirada, há outros na areia, talvez outros ficam lá onde ficam os carros, mas eu não interessa. Eu quero estar atando, batendo com meus pés, envolvido nesta água poderosa que vem do trono de Deus. Amém. E muitas coisas, irmãos, que acontecem em nossas vidas, que nós agimos como crianças muitas vezes, são simplesmente o Senhor colocando de volta as portas, colocando, pregando, e nós entendemos e achamos que a culpa é de um, achamos que a culpa é de outro, e começamos a culpar os maridos, e começamos a culpar as esposas, e começamos a culpar a igreja, e começamos a culpar o líder de cela. É mentira, irmãos. É Deus restaurando os muros. É Deus levantando as portas da sua vida. Há portas que estão queimadas. A começar com muitas pessoas aqui, a porta da intercessão está queimada na sua vida. Acabou a sua vida com Deus, acabou a sua intercessão. Quando nós começamos este ministério, nós falamos de restauração de muros. E eu convoquei pessoas para entrar neste mover de intercessão. E muitos deixaram assolar a porta. E o inimigo entrou pela sua porta. Fala, Deus. É dia de restauração dos muros e desta porta, irmãos, na sua vida de intercessor.
porque não se iluda, ninguém aqui alcançará avivamento sentado na sua casa. Você alcançará avivamento intercedendo. É no joelho, irmão. Glória a Deus. Como diz aquele pastor, nem tem tempo.